E ai soberanos, isso mesmo, eu cheguei nessa porra. Mais atrasado do que menstruação da namorada de quem não deixar o like, pra narrar a primeira derrota lamentável nesse ano de 2020. E o motivo do meu atraso foi justamente esse. Estava muito ocupado tacando fogo nos automóveis. Ah, e antes que eu me esqueça, vai tomar caju, vai tomar caju e vai tomar caju. E vai tomar caju a arbitragem arrombada do Carvalho também. Em relação ao que aconteceu na partida, não vou nem comentar todos os lances pra eu não ficar ainda mais puto. Afinal, basicamente o jogo todo foi a mesma estratégia de sempre. Ou seja, a do toca toca e não goza. E o jogo ficou mais feio do que ganhar Mundial sem Libertadores. Mentira, nada pode ser mais feio do que ganhar Mundial sem Liberta. Que feio! E assim o Santo André saiu na frente do placar logo no começo. Detalhe que o gol foi totalmente irregular. E o juiz filho de uma profissional do sexo não anulou. Esse gol foi mais roubado que o Brasileirão de 2005. E em seguida o São Paulo foi freneticamente pro ataque, criando boas chances com bola na trave e o caralho a quatro. Porém o goleirão supostamente estava possuído pelo Satanás, pois fez defesas como se não houvesse o amanhã. E quem não faz, se fode. O futebol é um bagulho tão injusto que tomamos até um gol cagado ainda no primeiro tempo. E como se não bastasse. Só não tomamos o terceiro porque Volperini fez uma puta defesa. E no segundo tempo, o São Paulo aparentemente lembrou que tinha um jogo pela frente e atacou para um caralho. Até que Daniel Alves de falta fez um belo gol com a ajuda do desvio do jogador do Santo André. Que golaço da porra. Na sequência ainda criamos algumas chances, mas o goleiro vacilão novamente defendeu. O que influenciou bastante para que o placar terminasse assim mesmo. E basicamente foi isso que aconteceu nesse jogo lamentável. Agora a próxima partida é contra a Galinhada. E não aceito nada diferente da vitória, caso contrário. Olê olê olá. E vamos ficando por aqui, deixa o like e se inscreva no canal, valeu, falou.